Amber, eu te amo muito. E daqui a pouco eu tô te esperando lá no altar pra gente casar. O Rodrigo e eu nos conhecemos num show do Vitor e Léo, aqui em Guaxupé. Eu tava com as minhas amigas no show, ele com os primos dele, eu tenho amizade com uma prima dele, tava conversando com ela, ele me viu. E aí a gente já começou a conversar naquele dia mesmo. Eu tô muito feliz, ontem eu tava mais ansiosa, hoje eu tô mais calma, mais um pouco de ansiedade, tô muito feliz. Ansiedade, nervosismo, felicidade, mas acho que vai estar tudo certo.